Itápolis. Olha, a cana está pequenininha. Tem que andar de máscara até no meio do mato. Até no meio do mato tem que andar de máscara. A minha mamãe está com a gente. Vem, mãe, vamos lá, está no meio da roça. Vai, mãe, vem. A mãe está com preguiça levantar. Pega. Olha, gente, olha o céu. Não, eu quero ir lá naquela outra. Não sabe aquela roça natura, só sai assim aqui. Olha, gente, o chão, a terra. Ó. Olha que coisa linda. Muito fofo, né? E cheiroso, deixa eu cheirar. Meu marido tá falando, vai que tem uma abelha aí. Vai mesmo, é. Ai, que bonito. Ô, mãe, é bonita a roça do girassol? É lindo. Olha esse aqui, grandão. Vocês sabem o que é isso aqui? Sim. Isso aqui que é? Não sabe o que é, não. Tem uma barrinha aqui dentro, isso aqui, sai. Abre aí. É soja? É soja. Tem soja? Pega isso. É soja, sim. É soja. Hein? É. Ó. Soja. Então, ô mãe, fica aqui, ó. Do lado do girassol pra mim gravar assim, ó. Olha lá, meu esposo. Fala oi, amor. Tá de máscara, dentro do mato, tá de máscara. Ergue mais, mãe. Olha a minha mamãe ali, ó, com girassol. Fala oi, mãe, pro povo. O vento tá contra o cabelo dela. Ó. Ô, mãe, a Rosileão mandou um beijo pra senhora e pro pai. Obrigada. Olha, Rose, tá dado o beijo. Olha aqui. Ai, que gostoso. Olha, minha mãe, ela ama ficar no meio do mato. Mãe, pode tirar a máscara? Não. Não vai tirar? Olha pro chão. Eu tô gravando a senhora, pra todo mundo ver a senhora no meio do verde, coisa que a senhora mais ama. E no meio de uma roça do girassol, cuidado da abelha. Olha lá, gente, minha cidade, Itápolis, bem longe. Tá, ergue ele aí, mãe. Eita, o espinho pegou meu pé. É, ele já tá secando, né, mãe? Secando. É soja de girassol. Olha a abelha! Gente, tem outra roça de girassol. É... Só que eu fui lá, mas o meu esposo e minha mãe, nós não achou. Ai, o espinho no meu pé. Achou, agora eu vou buscar minha irmã, porque ela sabe onde é, pra ir com a gente. Ai, que linda! Pequenininha, bonitinha! Ai, que fofura! Ah, essa eu vou levar pra mim. Tadinha. Opa, arranquei. Olha o céu, gente, como que tá. Olha lá os pássaros. Mostra pra cá, mãe. Gente, que delícia a natureza, né? Olha, você fica aqui, ó, só ouvindo os pássaros. Ô, mãe, fala aí uma coisa boa sobre a natureza. A gente andando dentro do mato. A senhora sonha muito andando dentro das roças que a senhora tocava quando... Trabalhando aí, mãe, olha o espinho, olha, mostrar pra eles. Olha, gente,
Isso aqui é um espinho. Pega no pé que dá medo. Eu vou sair daqui. E eu vou levar um girassol pra me pôr no... Ai, meu pé tá cheio de espinho. Socorro, meu Deus. Mas tá muito bom. Olha, gente, coisa da natureza. Eu vim fazer esse vídeo para vocês aqui no meio do girassol. Só que esse girassol já está murchando, já está secando. É uma roça pequena, mas tem. Uma roça grande, eu fui lá, mas nós não achou. A Vivi aí e a minha irmã que sabem onde é. Mas o meu esposo não quer ir lá, não. Eu vou fazer a cabeça dele pra ir. Olha que lindo. Muito fofo, né? Olha que gostoso. Olha, mato. A mãe foi pra lá. Oi, mãe! Fala um oi daí de longe. Ela tá dando tchau. Olha, gente. Ali vai ser cana. Vou plantar cana. Então, gente, se vocês gostou do meu vídeo aí, comenta, compartilha, dá o seu joinha. A natureza é bela, a natureza é uma delícia, né? Estamos vivendo aí uma época de pandemia, mas a natureza nos oferece só alegria mesmo. Então vamos curtir aí aqui a roça do girassol, tá, gente? Olha que coisa maravilhosa! Olha aí, meninas! Que coisa bonita! Vou mandar um abraço aqui para todos aqueles que me assistem, que assistem os meus vídeos. E cada flor dessa eu ofereço para cada um. Ok, gente? Ficam com Deus! E tchau! Que delícia! Olha eu no meio da roça do girassol. Uhul! Alegria! E o vento batendo nos cabelos. Olha, gente! Eu aqui. Ai! Tropiquei. Botar a máscara. Que gostoso. Olha meus cabelos voando no meio do girassol. Olha o sol, que lindo. Olha as nuvens. Olha o céu. Olha, gente, tudo de beleza. Coisas naturais. Regina, vem aqui para nós fazer um vídeo no meio do girassol. Tchau, gente! Uhul! Tchau! Fico com Deus! Deus abençoe a todos! Vai dar um sono, né? Ela tá usando a máscara do jeito errado. Na
tem que pôr no nariz. Vamos. Fica aí pra mim dar pra mim tirar a foto melhor. Fica aí, mãe. Olha aqui, amor. Aqui é minha mãe no meio da roça de cana. Se você gostou, dá o seu joinha aí. O joinha pra minha mamãe. Tchau, ficam com Deus, né, mãe? Dá tchau. Beijo.